Ah, e como vocês podem ver, pessoal, tem muito turista. Nós estamos no domingo. Domingão aí, bem animado aí na praia de Januária. Muita gente aí, muita gente de fora. Vem ônibus aí. Tem alguns ônibus de turismo. Mas tá bacana. Olha a dimensão disso, ó. Olha a dimensão dessa praia de Januária. A praia aqui de Januária é do nível dessas praias litorâneas, Porto Seguro, sabe? A dimensão, né? Pela dimensão é como se fosse um... É do tamanho de uma praia de litoral, sabe? É a praia imensa. Em Minas Gerais não tem praia desse tamanho, não. Igual de Januária não tem igual, não, viu? Pra verdade, a praia é imensa. Chamar a atenção aí do pessoal do SBT, da Record, da Rede Globo. O pessoal da Rede Globo vinha aí fazer um documentário. Sabe? Isso aqui tem que passar no Fantástico. Fazer uma filmagem. Tem muitos recursos naturais aqui em Januária. Tem balneários, tem cachoeiras, tem pandeiros. Então seria bom o pessoal aí de fora fazer matérias, né? Pra divulgar nossos recursos, né? Naturais aí, nossos balneários, nossa praia, as cachoeiras, a gruta do Peruaçu. O pessoal conhecer, né? Pra vir mais turista visitar e conhecer nossas belezas naturais. Beleza? Isso é importante. É isso que a gente espera. Quem disse que a nossa praia não tem onda? Aí, ó. Tem onda também, ó. Igual litoral, ó. Igual Porto Seguro aí, ó. Quem disse que não tem onda? Na praia de Januário também tem onda. Aí, ó. E tem outra. A água não é salgada. A água é doce igual mel. Ó. Vou provar. Pra vocês verem, ó. Ó. Aí, ó. Coloquei na boca aqui. Água doce igual mel. Água adocicada. Aqui é água doce, pessoal. Praia de água doce. Eu tenho esse diferencial. Se você sai da água, não precisa pegar a ducha. Fica à vontade.